Oi. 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 Não faça um barulho. Eu tô na última dungeon do jogo. E eu quero terminar ele em live pra poder ter o VOD depois do final. E não ficar frustrante de ter só um VOD de Dragon Quest com o meio e sem o fim. Então, estamos aqui reunidos. Hoje. Oi, chat. Tudo bem com vocês aí, chat? Foi bom o vértice de hoje? Alienista, obrigado pelo sub. E teve mais gente que deu sub. Antes, o Tinsfun. E o Rafa. Rafael, qual? Deu sub. Que loucura. Muito obrigado, amiguinhos. Muito obrigado pelos subs. Porque a toalha? Porque eu tô com o cabelo molhado. Uma das várias decisões questionáveis que eu tomei foi tomar banho agora e lavar o cabelo. Que bom que o vértice foi ótimo. GG. Acorda! Acorda, desgraça! Acorda, puta que pariu, hein? Oxi! Gundam Evolution fechou. Quer dizer, vai fechar. Filha da puta. Boa noite, segui. Não, mas eu mesmo pedi pra não participar do Vértice hoje porque eu não joguei o Remnant e tipo, eu não tinha nada pra adicionar nos finalmente. Então eu preferi não participar hoje. É, será que a gente consegue fazer a live de morte do Gundam Evolution? Olá, Caiusto. Não, eu avancei já. Ih, caralho, dragão azul. Tipo, eu tenho, Léo. Tenho sim. Pô, foda, né? Já referenciando Blue Dragon. Um jogo extremamente medíocre. Infelizmente. Queria muito gostar de Blue Dragon. Boa noite, Dop. Quer entender por que o Gundam Evolution vai morrer, Daigo? É isso?
Esse Dragon Quest é muito simpático, de fato, é. Cara, por vários motivos, assim. Suporte pós-lançamento dele foi uma merda, né? O jogo mecanicamente é meio medíocre mesmo, tipo, várias coisas faltando, assim, várias mecânicas não refinadas. Um modelo de negócio cagado. Cara, eu acho que vale a pena pela curiosidade jogar Blue Dragon. Mas ele é muito... Eu vou tentar evitar de usar magia o máximo possível. Foi, daí eu fui à festa da tolice. E tipo, o jogo tinha uma base boa, sabe? É, ele é divertido, eu acho ele divertido. Também acho. Porra, dei a volta no bagulho? Ah, essa é a melhor parte do jogo. Rafael. Eu dei a volta nessa caralha? Acho que dei, né? Ou não? Não, não dei não. Acho que não dei, pelo menos. Overwatch Killer! Sim, quanto ao balanceamento, né? Porque o desde o beta, o Barbatos já era super quebrado. Super, super quebrado. E continuou quebrado. Precisa combinar agora, Lucas. Vê se combina com a galera aí. A gente fazer. Ah, que legal, hein? Bacana, seus filhos da puta. Que dope, a gente tá falando de um jogo de 86, né? No caso, Dragon Quest. Não tava pra pedir muito mais que isso. É, aqui tem. E ainda que tem um arranjinho novo ainda pra ajudar. Deu todinho. Falta muito pra acabar? Não? Não. E olha lá, Ignisouls.
Eu achei muito interessante, eu nunca tinha jogado, né, esse Dragon Quest. É um jogo que te odeia de várias formas, né? Mas ele te odeia de uma forma fofa até. Ele te odeia porque é o que tinha pra época. Assim, uma coisa muito forte que Dragon Quest tem é respeito a esse legado artístico dele, né? Eu vi por alto a treta dos PS5 superaquecendo. Pilares. Eu vou salvar. Cara, tipo, pra mim não deu nada. Juro por Deus. É Dragão Vermelho. Será que este é o andar do Rei do Mal? Knight Abhorrent. Esse Dragon Quest é a versão de Switch. Filho da puta, se curou. Vou ter que me curar no próximo turno também. Pra não morrer. Ainda bem que eu acabei de me curar. De salvalhas. É o Rei do Mal, chat. Este puto. Tá querendo falar comigo, Lusca? Não, eu dei que eu não queria continuar a minha aventura, mas eu quero. Opa, garoto, aí sim, Lusca. Aí sim, garoto. Meus parabéns por essa decisão. Waistband. Porra é essa? Woe unto the waste that wears it.
Federal Cut que inspirou o anime? Sim. Qual Federal Cut que inspirou o anime? Na verdade, o anime ele é uma história. Eu fiquei. Peraí. Que eu pisei aqui nesse tile e fez um barulhinho, fez plum. Então eu tô bolado. Agora eu vou dar um load. Matheus Joy Boy! Sejam muito bem-vindos! Olá, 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 olá! Como vão vocês? E aí, Matheus? Daek Wita, obrigado pelo sub. Acabou, Zeldinha? Ah. Oh, aí sim, garoto. Muito obrigado pela raid. Acabou, zerei. Boa, e aí? Gostou? Amor, porra, show. Eu preciso começar ele direitinho. Ah, é só o som da porta abrindo. Ok, é só o som da porta abrindo. Ok. Seed of Magic. Valeu, Matheus. Bom descanso, cara. Bom descanso. Até mais. Dinheiro. Não vou precisar mais disso agora. Tem nada dentro desse baú. Legal. Magic Key. Legal. Não tem nada dentro. Legal. Dinheiro. Legal. É baseado no 3, o Dai. Chimera Wing. Nice. O que que é essa waistband? Alguém sabe? Vessoco, obrigado pelo sub. Waistband da Curse, nem é pra pegar então. Deixa aí. Tem que voltar alguma cidade pra tirar. Então eu vou pegar. E aí, encarnação? Preciso liberar um espaço no meu inventário. Tô testando coisas? Ah, é no castelo. Beleza. Então vou pegar e vou deixar aqui. Tipo, vale a pena eu voltar pro castelo? Discursar essa band e voltar?
Boa noite, Sujinês. É pegadinha? Tá. Ah, mas agora eu peguei já. No baú. Vou jogar ele fora, então. E aí, druida? Este band discard. Sim. Imagina você encontrar esse equipamento na última dungeon, de cara pro último boss e equipar. Imagina. Agora, é agora! É agora, chat! É agora! É agora! E aí, eu me junto ao Dragon Lord para governar. Sim, claro. Não. Qual dos dois, chat? Eu não consigo ter uma moralidade própria. Eu preciso me basear na moralidade alheia. Não, eu sou um herói. Não. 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 A carinha dele é fofo. Se você juntar, resulta no Dragon Quest Builders. Let's fucking go! Vale a pena usar magia nele? Um ataque normal dá 34. Filha da puta. 34. O Sizzle dá 50. Mas eu acho que eu prefiro gastar, economizar pra me curar se precisar. Ah, não. Motherfucker. Vou morrer. Filha da puta. Filha da puta! Parece o galeão com bica. Eu achei que ia ter uma musiquinha exclusiva pro chefe, confesso. Passei de nível. Logo antes do boss. Nice. Nice pra caralho. Porra. Ah, não, dormi. Pior que nem tem como se proteger de sleep, né? Ah, acordei, ok.
É um bagulho só RNG mesmo. Não dormi. Get fucked. Yes. Ganhei. Acabou. É isso? É isso? Acabou? Créditos? Only to review history, find to sua aterrorizante forma verdadeira. E agora, hein? Uau! Tem que me curar já, agora. Talvez eu... Deixa eu ver uma coisa. Talvez eu... me cure mais uma vez. É, e aí, pegado? Boa, mano. É do Switch, sim. Caralho, tome esse crítico. Tome muito esse crítico, filha da puta. Então, ele é baseado na versão mobile, no port mobile. Eu tô 20, Daigo. Tô sim, Alviner. Tô curtindo sim. Só que o meu MP, eu só tenho mais uma cura. Uma cura grande e um mid heal e um heal só. Ah! Caralho, easy! Lixo! Desinstala o jogo, seu lixo! Lixo! Sai daqui, some da minha frente, seu lixo! O grande mal foi banido e o mundo sabe o que é paz mais uma vez. É isso, né? Assim. Zoom. agora tem florzinhas no castelo. E aí, rei? Bora me dar uma... Oh, caralho, hein? Tem um corredor de, pra me receber aqui como herói. Caralho. E aí, rei? Poderoso Tengu é como as profecias diziam. As palavras dos antigos
soam límpidas e verdadeiras por todos, através de todas as eras. O herói fatídico em cujas veias corre o sangue do poderoso Erdrick, que é ninguém menos do que você. Se há um homem melhor para governar essa terra, eu não sei quem é. O que você diz? Você quer tomar o trono no meu lugar? Você cuidará deste reino, desse bom reino, até a sua morte? Mas não, não era para ser. Caralho, eu falei! Eu agradeço, majestade, mas se eu fosse governar, se for para eu governar, terá que ser num reino que eu mesmo funde. Caralho, pica, tá? Pica. Que seja. Eu não estou em posição de te persuadir. Então siga, Tengu, com a minha bênção. Busque sua terra e que a Toda-Poderosa cuide de você. Espere, por favor. Leve-me com você, meu queridinho. Por favor, não me abandone. Você vai me levar como sua companheira? Não, o que muda nessa resposta aqui? Na real, nada? Conveniente demais o rei não querer persuadir o cara a tomar coroa, safado, é. Leva. Tá bom. Se você dizer não, o Dragon Quest 2 não existe. Fission mailed. Snake, você causou um paradoxo temporal. Snake! Você vai... Ah, que alegria. Então vamos partir, meu amor. Parece que uma nova jornada te aguarda. Que ela seja feliz. É isso, chat. Que experiência gostosa jogar Dragon Quest 1. Sabia? Que belíssima experiência. Koichi Sugiyama que esteja sentado no colo do capeta, né? Que esteja sentado na pica do capeta. E não precisa disso não, Léo. Quem a gente vai assistir agora, não sei. O quê? Gemini no Dragon Quest 2? Acabou. Não tem chororô. Esse jogo acabou.
Eu queria saber com quantas horas eu terminei esse jogo. Porque ele não mostra quantas horas. E eu acho que a... O coisa do Switch não mostra, né? Também. Ele só fala que eu comecei a jogar ontem. Ah, cara, eu joguei 5 horas de Zelda, tá aí, né? Assim, o que me falaram é que o jogo ali era... Tinha umas 10 horas de duração, com grinding e tudo. Pô, podia mostrar, né? Já quantas horas. Fiquei bem curioso pra saber. Dá, Balfo. Dá. É que na verdade aqui eu só mudei o idioma do console pra japonês. Oi, chat. Oi. Oi, chat. Quanto será que tá o 2? É que acabou a promoção, né? Que tava tendo. Vamos ver. É, o 1, o 2 e o 3 estavam em promoção. Ó, Dragon Quest 2 está $6. $6.50. O 3 está $12.50. Yikes. Mas aí o 3, se eu for comprar 3 e for jogar, eu espero o remake que vai sair. Não uso. Mas falaram que não tem o 2 na conta BR? Pretende jogar Baldur's Gate 6? Não. Não pretendo. Dragon Quest 1 tá R$24,90 agora. Porque o 1 eu comprei só com as moedinhas que eu tinha. Da eShop. Sabe? eShop japonesa dá R$20. É, deixa eu ver. Tá 30 se eu comprar na eShop americana. Você acha que esse jogo vale R$30? Esse Dragon Quest 2 aí? É bem curtinho, mas Dragon Quest. 30 pau não.
É um remake da mesma linha que é o remake desse 2 que eu joguei. Desse 1 que eu joguei. Se fosse 20 conto. Se fosse 20 conto, eu comprava assim, sem receio. É, então, o primeiro dava pra comprar com moedinha. Ele tá barato mesmo fora da promoção. O primeiro. É, se fosse 20 conto, eu comprava numa boa, assim. Mas 30 conto, eu fico um pouco com peso na consciência, sabe? Porque eu tô com muita vontade de continuar jogando. Bora meter emulador de NES. Nossa, a versão de NES deve ser osso de jogar hoje em dia. Imagino. Sem facilidades e qualidade de vida de desses remakes. Tem o remake do Super NES, tem. Tem. E aí, Arthur, tudo bom? Ah, deixa eu ver uma coisa. Deve dar pra ver. Deve ter um comando, Léo. Eu imagino. É tipo a ponto aí barra jogabilidade. O endereço. Vou ver se tem esse o Dragon Quest no emulador do Switch. Mesmo. Ah, o Double Dragon parece legal, né? Esse Double Dragon Gaiden. Side Pocket, cara. Side Pocket, jogos foda. Meu pai adorava Side Pocket. Fighter's History, caralho. Mihara Kawase, Rushing Beach. Dead Dance. Brass Numbers. Ah, sim. Se você der, eu recebo, Léo. Eu não sei que jogo é esse, Psycho Dream. Não sei que jogo é esse, não. Mario Picross. Firefighting. Esse jogo é legal. Firefighting. Jogava muito nas minhas aulas no laboratório de informática. Wild Guns. Cara, tem Battle Fire 2. Nice.
Essa capa é tão bonita. As capas de Breath of Fire são, japonesas são bonitas. As americanas são horrorosas. Obrigado, Samuel. Olha, olha, essa, olha que capa da hora, velho. Não é que o menu tem muita informação, é que as capas... Ah, obrigado, obrigado, Leo. Mas essas capas... É que as capas de jogo japonês têm muita informação. Ah, não... Ah, tem o Demon's Blazon. É, que é o Demon's Crest. No caso. Blazon. Será que tem no de... Do Famicom? Eu nunca terminei Demon's Crest. Devia terminar alguma vez em live, talvez. Que tal? Aí não sei, Daigo. É, Square é bem pão dura, né? Eu sei que Dragon Quest 1 tem. Ou eu acho que tem, pelo menos. O chefe quer a tela toda? Uau. Jeanzu, terminei. Terminamos Dragon Quest 1. É, então, pelo menos eu posso abrir o 1 pra dar uma comparadinha. Ô, Geeker, bem abro o sub. Kodari Gamer, obrigado pela raid, boas-vindas. Modern 1. Map. Belezinha? E aí? Belezinha, cara. Pinball. Da Diva. Diva. Babel. Zevius. Rough World. Grande Atlantis no azul. Tem Jesus? Não sei. Acho que não. Godslayer. Da SNK. Super Chinese. Aquele racismozinho. Aquela xenofobiazinha assim, moleque. Aquela coisa assim, né? Wrecking Crew, Mighty Bone Jack, Dragon Ball, Double Dragon 2. Que singela essa capinha de jogo de vôlei. Vôlei, uma menininha com uma bola de vôlei. Anime recente pra ver? Jujutsu.
Meta fight. Aventuras do Lolo. Então, as aventuras do Lolo. Tamo junto, valeu, mano. Boa noite. Eu jurava que tinha Dragon Quest. Essa capa do Gardez é bonita, né? Puta merda. É linda essa capa. É, não tem não. Não tem Dragon Quest não. Minha memória me enganou. Tá aí. Não sei se esse é o de esportes. Essa Square Enix miserável, né? Miserável usaça ela. É, Dragon Quest quase não vende no Japão. Quase nada. Quase nada. Drakengard 1, Vitor Goma. Confia. Confia, só confia. Só confia, não pesquisa nada, só vai. Só vai, vai. Ó, chat. Prova do crime aqui, hein? Está adquirido o Dragon Quest 2. Mas não é hoje que nós vamos jogar. Porque eu vou embora. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado. Deixa eu ver se tem alguém pra mandar raid agora. Agora tá meio tarde, né? Acho que não. Eu vou mandar vocês, tem uma streamer que eu conheci outro dia que ela tá jogando God Hand. Então, vão lá avaliar como ela joga God Hand. Beleza? Muito obrigado, chat. De novo. A gente se vê por aí. Durmam bem. Hidratem-se. Cuidem-se e até outro dia. Tchau!